Fala aí, galerinha, beleza? Já fizeram um ovo frito no micro-ondas? Então hoje a gente vai fazer, ó, um ovo frito no micro-ondas. Um pouquinho de óleo aqui, ó. Um pouquinho de óleo. Aí você vem e quebra o ovo. Quebra o ovo aqui, ó. Joga aqui. Pega um salzinho. Salzinho aqui, ó. Joga um salzinho. Coloca aqui no micro-ondas. Ó. A gente vai colocar aqui 1 minuto. Aí depende da potência do seu micro-ondas, tá? A gente quer o ovo um pouquinho mais duro. Lá ele. Então vamos pôr 1 minuto. E galera, ó, nosso ovo ficou pronto aqui, ó. Vendo aqui, ó. Ó. Durinho, tá? Só mandar ver. Beleza? Deixa seu like aí.